Ele chamava pedágio no Peri. Tinha todo final de semana praticamente. Depois expandiu aí para São Paulo inteiro. Mas a Ângela, quem era responsável, ela era meio maluca. Ela pegava dinheiro dela mesmo, próprio, investia no palco, né? Estava com tudo. E a maioria dos cantores que iam de graça. Essas fotos aí do pessoal do Racionais, do estúdio, tudo lá no Jardim Peri, lá no bar da mãe dela. Lá. Era uma mercearia, depois acabou virando um bar lá. Entendeu? Mas é um TV entrado dela, chamava pedágio, no Peri, não sei se você lembra. Lotava aí a pracinha aí, até os ônibus, os automóveis, aí pra passar aí na frente da igreja era difícil pra caramba. Os eventos eram feitos ali onde ficavam os caminhões ali de aluguel, né? Onde ficava o Badu ali, era ali. Cara, dava 5 mil, 10 mil pessoas aí. Era poderoso. E era com parceria com uma rádio. Eu não me lembro a rádio.